Sejam bem-vindos ao canal Pasta Bem Mal, galera. Cuidado de rir e também não. Tira isso da minha cara, gente. Tira isso da minha cara. Gente, hoje eu vou ter um vlog muito especial pra vocês. Porque quem vai cuidar de mim hoje é a minha irmã Ashley. Está pronta, Ashley? Sim, estou muito feliz que eu vou ter que ser a babá de um bebê. Olha só. Você está feliz, Hayley, que ela vai cuidar de você? Eu não sei se eu estou preparada para este momento, mas vamos ver se ela é capaz de cuidar de mim e eu ficar feliz com isso. É isso aí, galera. Hoje a Ashley vai ter 5 desafios que ela vai ter que cumprir. E se ela conseguir cumprir esses 5 desafios, ela ganha uma surpresa especial. Será que ela vai conseguir? Eu espero que ela não consiga, porque senão essa surpresa vai ficar para mim. Ou se a surpresa ficar para mim se ela não ganhar. Então, Ashley, o seu primeiro desafio, você tem 1 minuto para fazer ela sorrir. Ai, e ela está chorando. E agora, ó, vai valendo, hein? 3, 2, 1, valendo. Ashley, começou a valer. Tem que ajudar essa girafa, subir essa girafa. Tem que fazer ela sorrir. Vai, vai, tá contando o tempo, Ashley. Tá contando o tempo. Tá, fica aqui, deita quietinha. Vai, vai, já passou, já vários segundos. Tem que fazer ela sorrir. Ela vai chorar, Ashley. Ela vai chorar, não tá. Olha, a Mina veio junto de combo. Será que ela vai sorrir? E olha quem veio junto. SP, que ela gosta. Ela começou a falar, gente. Sorrindo. Tá sorrindo? Valeu como um sorriso? Acho que não, hein? E agora? Será que ela vai dar risada? Não sei, não. Tá, ela tá falando, gente. E agora? Ela vai rir? Ela vai... Ashley, se esforce mais. Ela não tá sorrindo, Ashley. Você vai perder já o primeiro desafio. Ó, 5 segundos. 5, 4, 3, 2, 1... Não, Ashley. Ela deu uma mini risada. Ela deu uma não, mini risada. Não, você não conseguiu fazer ela sorrir, Ashley. Não acredito nisso. Ela deu uma mini risada. Ela riu agora. Ela riu agora que acabou o tempo. Oi, Hayley. Você riu ou não riu? Eu acho que ela quer chorar. Ó, vou te dar mais uma chance, tá bom? Tá. Você acha que ela merece mais uma chance, Hayley? É, ela falou que você merece mais uma chance. Tá bom. Então tá bom, ó. Vou te dar 30 segundos. Tá. Valendo agora. Vai. 30 segundos pra você fazer ela dar risada. Mas tem que dar risada de verdade, Hayley, tá? Hayley. Ela tá desconfiada, gente. Eu tô olhando pra você. Hayley, você vai sorrir? Até tá uma lágrima escorrendinho, coitadinha. Ashley, ela não está sorrindo. Passa outra coisa. Esse teu plano não deu certo. O que, que ela gosta? Eu só sei que ela gosta da girafa muito. Ela gosta que fale com ela também. Quando eu converso com ela, ela sorri. Ai, tudo bom? Não, você tá fazendo ela chorar, Ashley. Tudo bom, neném? Ashley, não, você não conseguiu. Já foi, não deu certo o primeiro desafio, você não fez ela sorrir. Hayley, você não gostou do que a Ashley fez? Ela não é engraçada, ela me fez ter vontade de chorar. O primeiro desafio a Ashley não conseguiu completar. Eu vou revelar o que, que era a surpresa pra vocês, tá bom? A surpresa era $500. Mas como ela não conseguiu completar o primeiro desafio, vai ficar para mim. Não. Não vai ficar pra você. O que vai acontecer é que ela perdeu $100. Agora são $400. Será que ela vai conseguir os outros $400? O que, que você quer, Sofia? Se cria vergonha na sua cara, se toma um documento e vai se procurar trabalhar. Ok, Ashley, você ainda tem mais 4 chances, tá bom? Tá bom, então. O próximo desafio é escolher uma roupinha pra ela. Tem que ser um outfit completo, tá? Tá bom. Tem que ter sapato, lacinho de cabelo e a roupinha completinho. E tem que combinar, tem que ficar bonito. E os inscritos vão dizer se gostaram ou não, tá? Enquanto a Ashley vai escolher o outfit da Hayley, eu vou ficar aqui com ela esperando no quarto, tá bom? Vamos ver se a Ashley vai escolher um outfit bem bonito pra ela. Porque a Hayley tem que aprovar o outfit. Ela não pode ficar chorando. Ela tem que gostar. Será que ela vai gostar? Ashley, você está preparada para revelar qual foi o outfit que você escolheu para a Hayley? Eu estou. Então bora lá. Em 3, 2, 1. Pera aí, que a Hayley tá chorando. Tem que deixar ela calminha. Calma. Tudo bem agora, Hayley? Não, não tá tudo bem ainda, não. Tá calma agora? Tô triste. Ashley, o que, que é isso que você tá fazendo? Eu estou virando Homem-Aranha, só que com teias verdes. Você é o Homem-Mulher-Aranha? Isso mesmo, Homem-Mulher-Aranha. Então joga teia. Olha, parece na verdade que é catarro isso
daí. Misericórdia! Bora então ver qual foi o outfit que você escolheu pra Hayley, beleza? Bora, o outfit que eu escolhi foi esse. Tá, pera aí, música de suspense. 3, 2, 1 e... Olha só, este é o outfit que a Ashley escolheu. Tá, Ashley, eu quero que você explique este outfit. Um vestido com bolinhas. Aham. E uma calça listrada que não combina em nada. É, mas... eu tô achando que a calça listrada não combina com o vestido de bolinha mesmo. Eu não achei nenhum rosa desse tom. É. Nenhum branco, que era o que eu queria, que era um branco. Uh-huh. Mas não achei. Então vai ter que ser isso mesmo. Tá, e o que mais tem no outfit? Um lacinho rosa que mais ou menos combina com essa cor, que foi o mais perto que eu cheguei. E uma meia branca com rosa. Ok, você acha que a Hayley vai gostar? Eu espero. Tá, galera, vocês gostaram dessa roupinha? O que, que vocês acham? Comentem aí. A gente vai ver pelo comentário de vocês, tá? Se a Ashley passou esse desafio ou não, tá? Comenta, Ashley passou ou Ashley reprovou aí, tá? Pra gente saber se ela vai merecer os $100 desse desafio, tá? Ué, não era $400? Cada desafio vale 100. Ah, o primeiro tá. Você já perdeu. Já foi. Não tem mais, ó. Menos 100 pra ela. Menos 100? Menos 100 dos 500. E agora vamos deixar o desafio mais emocionante, Ashley. O quê? Quem vai decidir o que você vai fazer no próximo desafio vai ser a roleta de desafios. Sim, a roleta que vai decidir, Ashley. Oh my God. E agora, será que você vai conseguir passar do terceiro desafio e ganhar $100 pelo terceiro desafio? Eu não sei se foi muito difícil, eu não sei se eu vou conseguir passar. Vamos ver se a roleta vai ser boazinha ou malvada com você. E aí, tudo bem? Tudo bem, você? Tô bem. Estou fazendo um desafio com a Ashley. Qual desafio? Ela ganha $500. What? Se, você que vai pagar, óbvio. Se ela conseguir completar os 5 desafios, tá? Ela não vai conseguir, então. Então, eu tenho uma boa notícia pra você. Ela não conseguiu um já. Ela já não conseguiu o primeiro. Não foi. Então é $400. Aí eu tenho uma outra boa notícia pra você. O segundo, não sabemos, porque é os inscritos que vão decidir, que vão comentar aqui. Agora o terceiro vai ser a roda que vai decidir. Eita, vamos girar essa roda aí, quero saber. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Ashley? Ashley. Oi. Vamos lá, vem cá. Vamos lá, galera. Tá, se você joga Fortnite, código pai também joga na loja. Quem apoia o pai, a vitória sai. Ver quais são as opções, ó. Fazer dormir, perde tudo, perde tudo. Não ganha mais nada. Preparar mamadeira, tá bom. Dar banho, trocar fralda e comprar um presente. Mas tem que ser um presente com o dinheiro da que ela vai ganhar. Aí, é. Boa sorte. É dinheiro dela. Eu acho que tem que ser fralda com cocô, deve ser. Então, mas é que daí nós dependemos da rede fazer cocô. Esse meio aqui, ok, esse meio. Esse meio tem que jogar de novo. Ah, então vai lá. Tem que Ashley, girar de novo. Boa sorte. Capricha lá. Vai, Ashley. 3, 2, 1, roda a roleta. E... Ih, falhou tudo. E que esse... Ah, oh, não pode... Oh, eu tava trapaceou, aqui. Trapaceou, foi quase no perde denúncia. Tudo. Foi quase no perde denúncia. Tudo. Vai de novo, vai de novo. E... Peraí, eu acho que essa roleta é meio estragada. Eu acho que ela tá viciada, essa roleta, gente. Ela só para aqui, nesse vermelho. Segura aí, vou apertar aqui. Empurra aí, Ashley, pra frente. Não, como que eu vou apertar aqui? Ai, morre essa roleta. Perde tudo. Trocar a fralda. Trocar a fralda. Da, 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 da. Tem que ser fralda de... Cocô! Bora então, Ashley. Então agora você tem que trocar a fralda da Hayley. Não sei se tem cocô ou não, tá? Tá. Hayley, tem cocô? Isso é uma surpresa que ela vai ter que descobrir. Está preparada, Ashley? Estou. Então bora lá. Ok, galera, vamos ver se a Ashley tem habilidade de trocar fralda. Será que ela vai conseguir trocar fralda? Será que tem cocô na fralda? Eu não sei. Eu nunca troquei a troca de um bebê antes. Então bora lá. Você me ajudava quando eu era a fralda da Sofia. Você não trocava sozinha, mas você sempre me ajudava me alcançando as coisas. Bora lá, trocar a fraldinha, né? Assim tem que ser com cuidado, devagar. Tá bem cheia a fralda. É, tá cheia de xixi. Tá cheia de xixi. Não tem cocô, galera, só xixi. Ok, deu sorte, mas você tem que ficar rápido, Ashley, colocar a fralda embaixo, porque se você não colocar a fralda embaixo, ela vai fazer xixi na cama. E tem que colocar a fralda do jeito certo, tá? Tem o lado certo, fralda. Medo dela mijar na minha cara. Ô, no chão de fralda. Será que a Ashley vai concluir o desafio? Será que ela vai conseguir trocar a fralda da Hayley? Ou será que ela vai perder $100? E agora? Agora você passa a pomadinha. Agora você passa a pomadinha. Aqui. Passa certo, pomadinha. Senão ela vai ficar assada, senão ela fica machucada.
Tem quando tem que tirar da perninha dela. Não sei, não, gente. Acho que a Ashley vai perder esse desafio. Acho e agora. Que demais nas pernas. Agora você pode fechar a fralda. Calma, calma. Ó, vou contar 10 segundos pra você terminar. Senão você perdeu 100 dólares, hein? Tá. 10. Ai, meu Deus. 9. Oito. 7. 6. 5, 4, 3, 2, 1 e acabou o tempo. Acabou o tempo. Eu coloquei, não conseguiu colocar. Não conseguiu. Consegui, não conseguiu. Ashley, você não conseguiu terminar, Ashley. A Ashley não terminou, gente. Tá tudo errado. Coitadinha, tem que arrumar aqui pra ela. Tá tudo bem aí, Hayley? Essa diva é doida. Ela não sabe nem colocar a fralda em mim. Eu acho que ela merece 50 dólares pra esse desafio. Aí, ó. A Hayley foi boazinha com você. 50 dólares você ganhou pra esse desafio porque você completou metade, tá? Mas eu completei tudo? Não completou, não. Você tá até agora tentando colocar a calça. Ah, coisa sobre imaginação. Não, não, não. Não valeu, galera. Completei. Você acha que valeu ou não valeu? Não valeu. 50 dólares. Está bom por um desafio pela metade. Agora a Ashley e seu papagaio Roxy. Não é papagaio. Não é? É uma Eve. É uma Eve? Tudo bem, Roxy? Você acha que a Ashley vai conseguir ganhar o desafio ou não? Eu acho que ela vai conseguir ganhar porque ela gosta de mim. Então, eu acho que ela merece, porque se ela ganhar, ela vai comprar muitos petiscos pra mim. Peraí, petisco, petisco. Eu ouvi falar petisco, petisco. Petisco é pra mim, pra mim, pra mim é petisco, pra mim é petisco. Agora você vai ter que dar um petisco pra ele, né? É, meu Deus, agora. Tá, depois que você rodar a roleta, que é importante rodar a roleta, vai. Em 3, 2, 1, roda a roleta. E vamos ver. Perde tudo. Perde tudo. Vocês viram, galera? Caiu no perde tudo. Seguinte. Sofia, você quer rodar a roleta? O que tá acontecendo? A Ashley rodou a roleta e caiu no perde tudo. E agora, o que eu faço? Quê? Você acha que ela merece perder tudo? Perde tudo? É. Pra onde que tá isso? Aqui, ó. Perde tudo. E agora? Não. Você vai dar uma chance pra sua irmã? Sim. Tá, então você roda a roleta. Vamos ver. Roda bem forte. Vamos ver e... Preparar mamadeira. É sua última chance, tá? Tá. Pra não perder tudo, você tem que preparar a mamadeira e tem que dar tudo certo, tá? Tá bom, então. Ok, então o próximo desafio é preparar a mamadeira. Tá, mas não vai ser fácil assim, tá? Vai ser sim. Até agora você tem 50 dólares só. Dos 500 que você podia ganhar, você ganhou só 50. Ainda tá batendo o pé. Tá, vai preparar a mamadeira, mas você vai ter só um minuto pra preparar a mamadeira. Um minuto? Então você tem um minuto a partir de... 3, 2, 1. Agora ele falou, vai. Valendo, valendo, valendo. Tem que pegar a mamadeira. Começou. Onde tem uma colher? Onde tem uma colher, Ashley? Onde tem uma colher, Ashley? Onde tem uma colher? Não é uma... Ó, vou te dar uma dica. Não é uma colher qualquer, tá? Ashley, é específica do leite. Onde você acha que fica? É do leite. É do leite em pó. Onde que fica? Dentro da lata de leite em pó. Ashley, vai que teu tempo tá acabando. Você só tem agora 15 segundos, Ashley. 4 onças, gente, ó. 4 onças no número 4. Ok. Você tem 10 segundos, Ashley. 10 segundos. Você precisa de 2 scoops. Ashley, você tem 5 segundos. Você não vai conseguir. Você vai perder. 5. 4. 3, 2, 1 e acabou o tempo. Vamos ver se a mamadeira tá certa e vamos dar a mamadeira pro bebê. Mamadeira completada com sucesso. Finalmente a Ashley conseguiu cumprir um desafio. Então coloque aí mais 100 dólares pra conta da Ashley. Bora ver qual vai ser o próximo desafio. Ok, Ashley, agora é o último desafio. Será que você vai conseguir cumprir? O que, que é isso? E Geraldo, você não era um balão? Ah, então tá bom. Geraldo, vamos rodar a roleta para descobrir qual vai ser o último desafio da Ashley? Vamos! 3, 2, 1 e... Fazer dormir. Então agora a sua missão, Ashley, sua última missão para finalizar o dia. Pois já está noite lá fora, na verdade, para finalizar a noite, é fazer a Hayley dormir. Você acha que você vai ser capaz de fazer isso? Eu não sei. Bora lá fazer a Hayley dormir. Vamos. Então, como último desafio, a Ashley precisa fazer a Hayley dormir. Você tá pronta pra dormir, Hayley? Eu tô com um pouquinho de soninho. Eu acho que eu vou mimir mesmo, não sei. Ok, Ashley, como que você vai fazer a Hayley dormir? Eu vou enrolar ela igual um saquinho de pão que ela ama. Você gosta de ser um saquinho de pão? Eu gosto, eu acho muito
divertido. Pronto, galera. Entreguei a Hayley aqui no colinho da Ashley. Olha como ela tá fofinha. E olha só, olha o tamanho que tá esses olhos dela. Não sei se ela vai dormir, Ashley. Como fazer um bebê dormir pode levar várias horas? Eu sei, porque eu faço ela dormir todos os dias. Então, eu vou fazer o seguinte desafio. Vou te dar uma colher de chá. Só que não sei se vai dar certo. Você tem que deixar ela sem chorar, tá? Porque acho que pode demorar muito pra ela dormir. Então ela não pode chorar. Ó, vou te dar um minuto pra você fazer ela ficar sem chorar, tá? Não pode chorar. E dormir acho que vai demorar umas 3 horas. Então pelo menos a gente não pode fazer um vídeo tão longo assim. Então sem chorar em 1 minuto. Valendo a partir de 3, 2, 1. Agora, ela não pode chorar. Ela não pode chorar. Eu acho, ó, vou te dar uma dica. Eu acho que ela vai se irritar com esse pano muito no olhinho dela. Ela não pode chorar, Ashley. Ó, já passou 15 segundos, galera. 15 segundos. Por enquanto, ela não está chorando. Vamos ver, Ashley. Canta uma musiquinha, faz alguma coisa, senão ela vai chorar, você vai perder. Se ela chorar, você perde. Não adianta. Uma minhoquinha fazendo ginastiquinha. Duas minhoquinhas fazendo ginastiquinha. Aí, ó, faltando 20 segundos pra acabar o desafio, hein? 4 minhoquinhas fazendo ginastiquinha. 5 minhoquinhas fazendo ginastiquinha. 1 minhocão fazendo ginasticão. Ó, 10 segundos pra acabar o desafio. Por enquanto ela não chorou. 5, 4, 3, 2, 1 e... Vamos ver se ela chora. Chorou? Não chorou. Tá calinha, viu? A técnica do tequinho de pão funciona. Aê, desafio concluído, galera. Agora a Hayley vai ficar aqui no meu colinho que eu vou fazer ela dormir. Galera, se vocês gostaram do vídeo, não esquece de se inscrever no canal, deixar o like e comentar aí. Vocês acham que a Ashley cuidou bem da Hayley ou não? Você acha que ela merece o prêmio ou não merece? Comenta aí pra gente saber que a gente vai estar dando coraçãozinho. Obrigada por ter assistido o vídeo. Tchau. Já errou. A gente se afastou, voltamos. Se você chorar, onde eu estiver, pode me chamar.